Vamos que vamos, Chiquinho Emprolhamentos, para um vídeo prático desse Ampli, que é um play, um amplificador, tudo junto, de 400 watts, aonde eu quero fazer uma instalação nesta bateria, coisa simples, pessoal, só para a gente ver ele funcionando na prática, mas isso é que é o mais interessante, tá? No vídeo anterior eu fiz um unboxing dele, mostrando os detalhes, falando algumas especificações. Agora nós vamos à parte mais importante, que é ouvir e observar o comportamento dele, tá? Chega pra cá. Aqui, pessoal, para quem for instalar ele, tem um esquema dele aqui certinho, ó. Chega pra cá aqui, ó. É o fio positivo, tá? E o 3 e o 8, eles são os negativos, tá? Que é esse aqui, né? Ó, esse aqui, ó, os negativos. E o vermelho, ele é a ignição, tá? Só que como aqui não tem ignição, né? Não vai ligar no carro, na bateria, eu vou ter que ligar os três juntos. E o remote é o azul, beleza? Eu vou aumentar mais um pouquinho esses fios aqui, porque eu vou fazer um negócio aqui bem interessante. Vou aumentar aqui mais um pouquinho. Esse também. E esse aí não. Lembrando, pessoal, que a conexão desse cara aqui é 4 milímetros, tá? A recomendação da fábrica. Aqui, pessoal, o esquema de ligação dele, tá? Aqui, ó. Na bateria, a forma que eu fiz, tá? O vermelho é a chave, né? Como não tem chave, os três ligados junto. Aqui, ó. Amarelo positivo. E os dois fios negativos. Fio, recomendação da fábrica é 4 milímetros. Aqui tem as ligações, né? 2 ohms, tá? Aqui híbrido, que é o que eu vou utilizar aqui agora, 4 ohms. Você vê aqui, ó. O pino 1 e 8, como tem especificado aqui, ó. Pino 1 e 8 é brilho. E o o outro canal que dá brilho é o 3 e o 6, ó. Beleza? Aqui o 3, ó, especificado aqui 3 e 6. Ou seja, os canais de brilho, e já especifica tudo certinho aqui já no próprio aparelho, tá? Interessante, né? Vamos que vamos, pessoal, a melhor parte, que é ouvir o danado tocando. A qualidade do áudio, pessoal, tá legal. O agudo. Esse sistema em si já toca muito redondo como um todo, né? Dá um forrozinho aqui. Elias.
Aqui vamos, pessoal. Eu notei que tem essas equalizações aqui, ó, bem interessante. Vou até mudar aqui para ver se vocês conseguem notar, ó. Ele perde bastante o agudo, que é essa, né? Essa aqui fica bem flat, né? Longe CDs. Que já reforça mais os graves, né? A pop não é tão boa. Essa aqui também não. Essa aqui, né, bem flat. Essa aqui que reforça mais os graves, né? Muito interessante. Como ele não vai ter aquela configuração. Apertou no meio, pessoal, já desliga, né? Apertou no meio e volta novamente para o USB. E apertou no meio e vai procurar, né? As outras funções, rádio, né? Tem o Bluetooth, volta novamente para o USB, né? Aqui já passa, né? Uso, passa as pastas, né? Viu o controle sendo bem responsivo, né? Isso aqui é pause, né? Isso aqui é pause. Isso aqui é... vai... né? Aqui já... Bem simples mesmo, mas com certeza, pessoal. O que é que eu noto aqui, né? Esse sistema aqui, pessoal, com apenas esse OnePlay, dá para tocar esse meu sistema legal, viu, pessoal? Muito legal mesmo. Como aqui é um sub de 12, eu diria que esses dois alto-falantes com um sub de 8 ou 10, que vai casar com a potência, você vai ter um sistema aí pequeno, mas com uma boa qualidade, pessoal. Boa qualidade, tá? Talvez o que eu queria... mas aí já seria pedir demais, tá? Um controle de volume para a gente equilibrar, né? Tipo, deixar o sub mais alto ou mais baixo. Mas eu percebi que com a equalização que ele tem, já dá para a gente fazer um ajuste bem interessante. Ou seja, você quer um som ambiente dentro do carro, né? E quer realmente gastar pouco, fazer um negócio bem compacto. Cara, esse aqui vai servir tranquilo mesmo, viu, pessoal? Porque é bem compacto. Tipo aqui, né? Que já vai dar para me tocar meu sistema tranquilo, pessoal. Claro, vai faltar potência, por exemplo, para o sub, que o sub é bem mais potente. Para esses caras aqui, eu senti que ele vai tocar tranquilo, porque esses caras aqui, o alto-falante de 6 polegadas Taramps, que casou, pessoal. Tocou bem legal mesmo, viu? Vamos ouvir novamente. Você tá desse Longe CDs. Atenção, não tente fazer isso em casa. Pessoal, a gente tem que observar que aqui está tocando para fora, né? Esse amplificador, esse OnePlay, né? Ambiente com um sistema desse estilo aqui dentro do carro, eu creio que vai ficar algo bem interessante mesmo, hein, pessoal? Muito interessante. E o que eu gostei dele, pessoal, que eu percebo que ele tem um áudio bem definido, tá? Eu gostei demais dessa característica dele, do agudo, né? Chega pra cá, a gente vai ver agora a questão dos crossovers aqui na parte de trás, tá? Como é que vai ficar o comportamento. Eu vou primeiro começar com o sub, tá? Vou deixar só o sub. Deixa eu entrar aí, a gente vai vir aqui nos crossovers dele, tá? Pra gente... Ó, o sub tá tocando, né? Olha. Que não é dele, não, esse aqui. Realmente corta bem certinho, pessoal. Um corte bem brusco, né? Pronto. Experimentei com o sub. Vou desligar o sub agora, eu vou baixar um pouquinho mais o volume, vamos experimentar. Vamos aqui, pessoal, agora tá os alto-falantes de 16 polegadas, né?
Só sub. Senta, desce, sobe, vai, puxa e desce. Chama a gás Tá tendo excursionamento aqui, vamos olhar, pessoal. O excursionamento dele. Senta, desce, sobe, vai, olha o swing. Vou colocar full agora. Load CDs. Crossover. O crossover ele já excursiona bem menos, tá? Chama a gás vazio. Com os crossovers ativados, pessoal, e utilizando a equalização, a gente consegue dar um equilíbrio no sistema, pessoal. Tipo, aqui eu cortei as baixas dele, e aqui no sub eu cortei as altas, tá? Ficou bem interessante, e na equalização a gente consegue dar um equilibrado, ele fica realmente tocando bem firme, tá? Até porque essa caixa realmente sub toca bem legal, essa parte de cima toca também com bastante definição e agudo. Pessoal, gostei demais, e uma das coisas que chamou a atenção é a qualidade do agudo que ele proporciona, tá, pessoal? Realmente fica um som bem bonito mesmo, bem bom de se ouvir, bem estridente. Bateriazinha talvez lá no final a gente note que talvez ela esteja um pouco descarregada, mas aqui foi só para experimentar que realmente com algo tão simples a gente tem um sistema tocando forte, pessoal, tocando bem bonito mesmo, dá para tomar uma gelada desse jeito aqui, tá? E para você que quer algo compacto, tá? Pessoal, muito bom. Minhas considerações finais sobre esse cara aqui, tá? O controle totalmente responsivo, bem simples, tá? É algo bem simples, bem compacto. Não tem aquele controle de ganho, mas a gente percebe que na equalização a gente consegue equilibrar. Eu diria que esse produto tem tudo realmente para chegar com força no mercado, pessoal, porque quem não quer algo tão compacto e simples como isso aqui, tá? Só colocou lá, coloca 2 alto-falantes nas portas, ó, tipo 4 alto-falantes desse aqui, ele já tem as ligações para ser feito com relação a isso aí, e coloca um sub atrás, pronto, não precisa mais de nada. Não pode esquecer que tem que colocar um fio de 4 milímetros, tá? Direto da bateria para ele, topzera. Recomendo demais, pelo menos que a gente testou aqui, ficou realmente tocando muito bom. Isso aqui no som interno, pessoal, fica forte, viu? Fica forte, tenho certeza que vai dar para tocar legal e ter um som ambiente aí muito forte. Produto inovador que chamou minha atenção, viu? Vamos que vamos, arrocha aí, coloca no seu carro. Se você já utiliza esse danado, deixa aqui nos comentários se você colocou no seu carro, se gostou. Vamos que vamos, até nosso próximo vídeo. Não se esquece, compartilhe esse vídeo com aquele seu amigo que talvez esteja na dúvida, né, sobre esse danado. Para que ele venha aqui, veja esse vídeo, tire as dúvidas dele, lasque esse danado no carro dele. E depois vem aqui, deixa nos comentários o que é que ele achou. Vamos que vamos, Chiquinho para o Olhamento. Tamo junto.